Longe de ser um feriado de euforia, tipo o do carnaval, mas com procura nos terminais rodoviários por viagens curtas para visitar aquele parente que mora no interior. O turista que deixou para a última hora, como todo bom brasileiro, viaja tranquilo. Na rodoviária de Ipatinga, a movimentação para este feriado foi abaixo do esperado, bem diferente do Natal e Carnaval. Segundo o administrador do terminal, a expectativa era de um aumento de 20% entre embarques e desembarques, o que não aconteceu. A expectativa nossa, né, no início do mês é que tivesse pelo menos um aumento, né, da faixa de 20% a 25% de venda de passagem. Mas a realidade hoje está um pouco diferente, né? Nós tivemos aí uma grande queda em relação, né, aos feriados, né? Então, eu creio que entre 15% de pessoas que irão passar no terminal rodoviário nesse feriado. Mesmo assim, a expectativa nossa é que aumente mais, né? Que muitos passageiros deixem para comprar as passagens em cima da hora. A explicação, segundo o administrador, é que, diferente de alguns setores, o comércio funciona no sábado, o que não torna o período tão atrativo para viajar. A Semana Santa sempre é um feriado, por mesmo sendo prolongado, é um feriado que tem uma movimentação menor em relação ao carnaval. O top dos feriados é o Carnaval e o Ano Novo, né, que as procuras são maiores. Mas quem pôde pegar as malas não perdeu tempo. E esse feriado é bom? Ah, muito bom. Sexta-feira, domingo de Páscoa, mas é muito bom. Reunir todo mundo, né? É família, irmão, primos, sobrinhos, muito bom. Vai ficar lá até que dia? Até terça, dia 2. Nossa! Até o dia 2. Então vai render bastante? Vai, vai. Vou aproveitar bem, né? Aproveitar, né? Tirar um pouco de descanso. Tá indo viajar para onde? Tô indo para Ibirité, né? Rever os familiares. É levar o filhão junto, aproveitar que hoje tá sem aula? Pois é, né? Tivemos recesso, aproveitar para esticar as pernas um pouquinho.